Neste vestibular, a UPF oferece 150 vagas de estacionamento ao lado da reitoria, outras 130 em frente ao Mundo da Leitura e também 40 vagas entre o Centro de Convivências e a Biblioteca Central. Nós pedimos aos candidatos que não utilizem o terminal de ônibus. Nós estaremos fazendo o controle com o nosso pessoal, evitando os estacionamentos irregulares. Nós estamos aguardando acima de 50 ônibus intermunicipais para participarem desse processo seletivo. Então pedimos a gentileza que os candidatos não utilizem o estacionamento do terminal de ônibus. Nós teremos dois acessos para essa edição do vestibular. O pórtico principal, onde entram todos os veículos e mais o nosso transporte coletivo municipal. E depois o portão secundário, que fica a 300 metros pela BR-285, onde entrarão, além de todos os veículos, os ônibus intermunicipais e aqueles contratados.